Olha, de sexta para ontem, segunda-feira, né, a Polícia Rodoviária Federal na Paraíba registrou 2 mortes em acidentes e, em média, 370 ocorrências de ultrapassagens erradas. Você sabe que ultrapassagem errada provoca acidente. Vocês vão acompanhar os detalhes agora com Betinho Nascimento aqui na tela. Coloca aqui, Betinho. Aqui, final de semana de São João, muito movimentado nas rodovias federais que cortam a Paraíba. A gente sabe que desde sexta-feira muitas pessoas aproveitaram para viajar. Aí teve a ida para o interior, para cidades onde tem muitos eventos acontecendo e também o retorno. Vou conversar agora com o superintendente da Polícia Rodoviária Federal, Jeová Quirino, para a gente trazer informações sobre esse balanço do final de semana da Operação Festejo Juninos, essa operação que ainda está acontecendo, né, superintendente? O que a gente pode resumir e trazer dados sobre o trabalho da Polícia Rodoviária Federal, infrações, acidentes que, infelizmente, acabaram acontecendo também nesse período? Bem, a população paraibana pode ficar tranquila porque a PRF vai estar nos locais de fiscalização intensificando, né, as ações de segurança viária, de combate ao crime, para oferecer para a população, para os usuários da rodovia, a melhor segurança viária possível. Chama a atenção o fato de a gente ter ainda algumas infrações gravíssimas cometidas, em torno de 340 infrações, que são aquelas ultrapassagens indevidas. Para você ter uma ideia, essas ultrapassagens são aquelas que mais causam morte no trânsito brasileiro, né? Tivemos também infrações como alcoolemia, que as pessoas ainda insistem, né, em transitar sob influência de álcool. Tivemos ainda algumas infrações como a não utilização do cinto de segurança, do capacete, que também a gente observa que os hospitais têm grande parte dos seus pacientes lá ligados a esse tipo de acidente. A gente também verifica que as pessoas ainda estão com excesso de velocidade, a gente fez muitas infrações por excesso de velocidade, e os acidentes. Só nesse final de semana, nós tivemos 2 pessoas, infelizmente, mortas nas rodovias federais do estado da Paraíba. E a gente intensifica a fiscalização, trouxemos o efetivo de outras localidades, de outros estados do país, onde o São João não é tão tradicional. A gente reforça o efetivo também na prevenção, com a educação para o trânsito, com o cinema rodoviário. E a gente intensifica sempre a fiscalização, buscando sempre a fiscalização, o incremento do efetivo, mas a população precisa contribuir. Gente, é o seguinte. Você sabe, a gente fala todas as vezes, né? Não só eu, mas eu acho que outros colegas também, apresentadores de outros programas, também falam. Rapaz, você vai viajar. Eu até gravei no meu Instagram, olha, Bom São João, tá no meu Instagram. Vai viajar, cuidado, preste atenção, cuidado com a ultrapassagem, porque todo acidente, quando acontece, é porque alguém errou, alguém falhou. Alguém deixou de prestar atenção, não é? Alguém escorregou, pisou na bola, não é? Não existe, não, nunca existiu nem vai existir um acidente onde os dois motoristas erram ao mesmo tempo. É muito difícil. Geralmente é um que erra, né? Porque se os dois errassem, quando um errasse para a contramão, o outro errava para ir para outra mão, então não batia. Os dois erraram, é uma coincidência muito grande os dois errarem. Um vai para um canto, outro vai para outro, não bate. Mas geralmente um vai certo, o outro é que erra e bate de frente. Um vai certo, o outro que erra, bate na lateral. E aí causa um capotamento, não é? E verificar os pneus. É um conjunto de ações que você tem que ter com o seu carro na hora que vai viajar, quando está viajando com sua família. Esse negócio de pressa, velocidade demais. Eu vi na BR muita gente, mais de 140. Pra quê? Que agonia da mulinga é essa? Era doido para comer a pamonha, era? Era doido para chegar logo para comer o milho assado? Para que essa agonia? Aí vai terminar com o meu milho assado e a pamonha no cemitério. O que é que adianta? Então, gente, normal, sem agonia, sem ultrapassagem errada, prestando atenção, entendeu? Prudência, prudência. Olha, deixa eu fazer aqui um agradecimento, que eu fui esse final de semana também, fui comprar um milhozinho ali na Feira de Santa Rita e foi muito bacana a recepção dos comerciantes. Eu quero aqui agradecer. Eu fiz isso, né? Eu agradeci. Tá no meu Instagram. Quem quiser ver, tá lá. Samuca da TV. Samuca com K. Tem lá eu na Feira de Santa Rita, abraçando o povo, falando. E depois eu gravei um vídeo agradecendo o carinho das pessoas.
Para onde eu vou, em qualquer feira que eu vou, é assim, graças a Deus. Graças a Deus, entendeu? Só tenho a agradecer a Deus e o povo da Paraíba por esse carinho. Não me canse de agradecer.